Hora de falarmos da moldura do nosso rosto com a Melhor, é óbvio. Com a Joselaine Bruno, que faz micropigmentação e design de sobrancelhas. Tudo bem, Jô? Tudo ótimo. Pois é, só que antes de nós começarmos a nossa matéria de te dar o teu recado, Jô, eu tenho um apelo para te fazer. Olha! Eu recebi muitas ligações de pessoas que não conseguiram marcar contigo, porque a tua agenda já estava lotada, aquela nossa promoção de ganhar um procedimento muito bacana facial, que reduz linha de expressão, dá mais firmeza na pele, sim, que faz muita coisa bacana. Então as pessoas nos ligaram dizendo que não tinha mais horário, será que dava para prorrogar? Dá! Dá pra prorrogar, sim. Dá, olha ela, ó. Não, na verdade, agora nessa última semana, na sexta-feira, a gente até abriu a sessão pra algumas clientes que ligaram, porque disseram que ligaram pra cá, né? Porque quando foi ao ar, gente, como o programa reprisa... Não, algumas pessoas falaram que não tinha mais lugar. É porque, assim, é o programa reprisa, né? Claro. Então, na primeira vez que foi ao ar, no domingo, recebi mensagem, recebi... Como a gente já tava no mês, né, já... No dia das mães mesmo, claro, quando foi lá. Então acabou enchendo um pouquinho. Não, e a Jo é uma só, gente. Então, ela tem um limite pra atender, né, Jo? Sim, é que o mês das mães, por si só, já é um mês bem movimentado. Aí a gente fez a promoção, a minha colega, que é a que faz esse procedimento do embelezamento facial, que dá essa mágica no rosto, também ficou lotada. E aí, como a cliente tá ali dentro do espaço, ela escuta, ela diz, ah, mas você disse que era só até o fim do mês, como é que você tá marcando e tal? Então eu pedi pra minha secretária encerrar, enfim, né? Mas o pessoal realmente tá ligando, então vou aproveitar o momento. Tá. Vamos estender, gente, pra que fique bem claro, pra que as pessoas não achem que, né, a gente não tá sendo honesto. Então até o dia 10... Liga, vai ligando que a gente vai... Então até o dia 10 de junho dá pra ligar e aproveitar essa promoção. Tem que dizer que viu no programa, porque a promoção, esse descontão... É só pro Feminíssima. É só pro Feminíssima. Sabe por quê? Porque ela me ama. É só pro Feminíssima mesmo. É, né, Joy, me diz uma coisa, os cursos a mil. Os cursos a mil, inclusive estamos precisando de 8 modelos. Ai, que legal. E a modelo, como é que funciona? Ela entra em contato com a modelo entra em contato, diz que quer fazer parte do curso, vai pagar uma taxinha irrisória de parte dos materiais, não é nem todo o material, é só para ter o comprometimento mesmo. E a gente vai desenhar a aluna que vai fazer. Mas é sobre minha supervisão, a gente desenha junto. Inclusive, tô com uma aluna top, tá fazendo assim, ó, muito bem. Então se assim, quiser, ó, gente, isso é pra quem não tá afim de pagar o preço cheio ou tá meio apertado de grana e quer fazer sua micropigmentação, vai ser modelo lá na Joana, ou é no curso, sob a supervisão dela, mas feito pelas alunas, vai pagar uma taxinha mínima. Mínima. Só do material mesmo. Só do material. Só são 8, gente, então, quem realmente quer, não quer perder a oportunidade, ligue agora, porque vai acabar assim, ó. Jô, me diz uma coisa, e a questão dos cursos, porque para quem quer aumentar a sua renda, é uma profissão bacana. Maravilhosa. Né? Vocês já têm essas turmas fechadas? Já tá abrindo novas turmas? Já, na verdade, agora eu tô fazendo turmas de duas. Tá. A turminha com duas, no máximo três, porque fica, né, totalmente personalizada, minha atenção fica 100% pra aluna. Eu só falto pegar na mão da aluna pra fazer. Então, assim, ó, é um trabalho feito com todo carinho. Ela sai dali profissional. Ela sai dali fazendo um trabalho muito semelhante ao meu. Então vale bastante a pena. E o método Joselaine Bruno, a gente só aprende fazendo curso. Comigo, exatamente. Né, Joana? Exatamente, fica muito bonito. Elas ficam impressionadas, assim, ó, com a facilidade com que elas aprendem. Inclusive, pego pessoas que fresquinhas de outros cursos, que pena que eu não te conheci antes, Jo, e vem refazer comigo pra pegar aquela confiança que ela não obteve no outro curso, né? Mas por que fazer com outra se a gente pode fazer com a melhor e pagar a mesma coisa, se não menos? Menos! Não é? Menos! Ó, gente, é só ligar, então quem quer ser modelo, liga, pode ligar hoje que é domingo, não tem problema. Manda o WhatsApp, é? Que se der eu respondo. Se está vendo na reprise, liga, porque pode ainda ter algum horário de turma. Se quiser aproveitar a promoção até o dia 10, também já pode ligar agora e entrar na agenda. E dizer, não é? Gente, tem que falar que é do programa, porque a gente não fica... Onde é que você viu, né? Então, ó, é do programa, já ganha desconto na hora.
É isso aí, gente. Joselaine Bruno, micropigmentadora, designer de sobrancelhas.